Presidente, deputado Rodrigo Bettner. Senhor presidente, na votação anterior, o deputado Rodrigo Bettner votou com o partido. Presidente, antes do deputado Domingos, por favor, nós fizemos um debate aqui que foi rico, até um passeio pela história questionável. Eu vou falar um pouquinho, sem nenhuma arrogância, de um campo que eu conheço mais ou menos. Chegamos aqui ao absolutismo francês do século XVIII e, sinceramente, nós temos todo tipo de crítica, inclusive a um autoritarismo, em relação à presidente Dilma, mas compará-la com Luís XIV é, evidentemente, uma demasia. Segundo lugar, comparar os conselhos existentes ou o sistema proposto aos sovietes de operários e camponeses e soldados da Rússia Revolucionária, que constituiu a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas no início do século passado, há 100 anos atrás, é também outra demasia. Fica o desafio. Como todos, à unanimidade, defendem a participação... Senhor presidente, se o deputado Júnior Coimbra estivesse presente nas votações anteriores, teria votado com o PMDB. Senhor presidente... Presidente, o senhor tem que ligar o microfone do Chico Alencar, presidente. Como líder, deputado Domingos Fábio. Presidente, eu estava no meio da minha fala. Desculpa, deputado. Sendo até ouvido por 8 colegas, o que é uma glória. Obrigado, deputado Esperidião. Mas eu quero insistir, como todos à unanimidade, consideramos, talvez a exceção do deputado Silvio Costa, que o parlamento não tem o monopólio da representação, que é preciso sim ter democracia participativa, conselhos, democracia direta, referendos, plebiscitos. Nós devemos fazer uma comissão geral para discutir a democracia no Brasil, para discutir o funcionamento atual dos conselhos, para discutir, deputado Domingos Sávio, os antídotos ao seu aparelhamento, que acontece muitas vezes, sem dúvida, para fazer uma lei da participação popular, ouvindo a população. E olha, é um desafio para esta legislatura. Vamos fazer um anteprojeto assinado por todos os líderes que quiserem, mas para garantir essa participação. O perigo é isso. Todo mundo falou hoje, revoga-se o decreto e no lugar dele fica o vazio, nada e a visão autoritária de muitos democratas de hoje em dia. Senhor presidente.